eu sou a Helene Inoue, da empresa Nature Flores, e hoje eu vou estar fazendo um arranjo de orquídea em um disco. O que, que eu vou estar fazendo? Eu vou colocar a casca primeiro dentro desse vaso. Aí eu vou colocar argila, vou colocar musgo e daí eu vou montar o arranjo. Mas antes de eu começar, dá uma paradinha. Vai lá, coloca seu like, se inscreve no meu canal, porque toda semana tem novidade. O que você tem que fazer na hora de colocar tira, madeirinhas que tem cores diferentes, porque dá diferença no acabamento do seu arranjo. Eu estou colocando para os cantos. Estou fazendo isso para que eu possa pôr argila aqui no fundo, tá? Aí você coloca a argila. Não preciso de toda essa argila. Deixa eu ver se, ó. Não, acho que vai dar pra pôr toda essa argila. Não, não vai caber toda essa argila. O que eu faço? Eu corto. E esse que sobrou, você guarda aqui. Você vai utilizar de novo. Você coloca de novo mais casca. Pronto, eu coloquei numa parte aqui. Tente deixar bem completa essa quininha aqui. E deixa esse espaço para o musgo. Aí você vai completando inteirinho, porque depois que você colocar a orquídea, não dá para fazer mais nada. Deixa eu tirar essa sujeira aqui para a gente poder continuar trabalhando. Pronto, o disco está pronto. O que, que eu vou fazer? Eu vou cortar a orquídea. Eu vou cortar, eu estou usando essa... Você pode usar a turquesa, eu vou usar a minha guilhotina, que vai ficar mais fácil para que eu possa trabalhar. Aí eu coloco... Espeto nessa argila para ela ficar, ó, não corte tudo na mesma altura, que não fica bom. Para ficar mais natural, você usa a vareta de bambu, aonde você espeta. Ele vai dar o ar mais natural de planta de verdade. Para prender,
Você utiliza o arame. Você corta os excessos, tá? Essa daqui, aquela falha da costa, ela fica bem natural. Você amarra aonde você coloca o arame e dá um nozinho para que o arame não apareça. Você pode usar também fita floral, tá? Uma coisa ou outra. Você notou que todos já acabei cortando. No mesmo caso, eu vou utilizar essa vareta, que vai ficar com um ar mais natural. Essa vareta eu vou cortar um pouquinho, que eu cortei esse, vou cortar um pouco dessa também, e palha da costa. Dá dois nós para que não escape depois. Essa parte está pronta. Agora nós vamos nas folhas. O que eu vou fazer? Você dá essa arredondada, assim. Gira para esse lado. Ó, você tenta girar. E vamos colocando. Vamos ver se eu vou ter que cortar esse galho, com certeza. Olha só. Nesse aqui, eu vou utilizar 4 conjuntos de folhas. É o suficiente. Este eu vou colocar mais no meio do arranjo. Vou
E essa última eu vou pôr aqui atrás. Não deixo nenhuma folha ficar no avesso. Eu vou colocar aqui. Está pronto esse arranjo. Espero que você tenha gostado. Foi muito bom estar com você. Olha aqui os vídeos que eu vou te passar aqui no finalzinho. E assista, tem outros de casa decorada e outros tipos de arranjos que eu faço. Um super abraço e nos vemos no próximo vídeo.